Sejam bem-vindos e vamos a mais um estudo bíblico. A Bíblia diz que o segundo casamento é pecado? Onde isso está escrito na Bíblia? Nesse vídeo aqui, vamos saber onde isso está escrito, vamos saber a verdade sobre o assunto. E se gostar, clique em gostei. A questão da separação, a do divórcio, e a do segundo casamento, a Bíblia não especifica de forma clara, e até por isso existem algumas linhas de interpretação em cima dos versículos usados no estudo sobre o assunto. O mais usado é Mateus 19 e verso 9, que já vou ler daqui a pouco, mas alguns dizem que isso foi no contexto da lei. E realmente foi mesmo. Foi uma pergunta em cima da lei mosaica. E nesse versículo, Jesus abriu uma exceção em caso de infidelidade conjugal. Vamos ler primeiro na tradução Almeida Revista e Corrigida, e depois na tradução NVI, que fica ainda mais claro. Veja na sua tela. Eu vos digo, porém, que qualquer que repudiar sua mulher, não sendo por causa de prostituição, e casar com outra, comete adultério. E o que casar com a repudiada também comete adultério. Veja que diz: qualquer que repudiar, não sendo por causa de prostituição, e casar com outra, comete adultério. Alguns aqui entendem que Jesus abriu uma exceção, porque disse a não ser por prostituição. Prostituição aqui no original, no grego, é porneia, que significa imoralidade sexual de qualquer natureza. Repudiar significa aqui deixar sua esposa de acordo com a lei. Então, repudiar aqui se refere ao divórcio. Agora vamos analisar o mesmo versículo na tradução NVI, que ficou ainda mais claro. Eu lhe digo que todo aquele que se divorciar da sua mulher, exceto por imoralidade sexual, e se casar com outra, estará cometendo adultério. Veja que diz: todo aquele que se divorciar. Aqui ficou mais claro. No lugar de repúdio, repudiar colocou divorciar. Aqui ficou mais claro em relação a Almeida Revista Corrigida, que diz repudiar. E veja também que diz: exceto por imoralidade sexual. Na Almeida Revista Corrigida diz prostituição. E aqui, na NVI, ficou mais bem traduzido e mais bem interpretado, facilitou a interpretação. Então, nessas duas traduções, alguns entendem que Jesus abriu uma exceção, como realmente podemos ver que Jesus abriu uma exceção, a traição. O divórcio não é algo agradável a Deus, mas é tolerado e não é pecado. Tanto o divórcio quanto a separação não é pecado. Agora vamos fazer mais algumas avaliações sobre o texto. Este texto de Mateus 19:9, feito com mais profundidade, vamos ver que se refere ao Velho Testamento. Veja que citam a lei de Moisés para tomar em base acerca do divórcio na lei mosaica. Então, o contexto está no Velho Testamento, sendo que Jesus viveu no tempo da lei. Na lei, em caso de traição depois do casamento, o Velho Testamento determinava a execução das duas partes culpadas. Levítico 20, verso 10, Êxodo 20, verso 14. E com a morte do culpado, o inocente ficava livre para casar de novo. Romanos 7, 2, 1 Coríntios 7, 39.
No Novo Testamento, a Bíblia não dá margem para um novo casamento quando um casal crente se separa. Veja em 1 Coríntios 7, verso 11. Se, porém, se apartar, que fique sem casar ou reconcilie com o marido. Isso foi dito para crentes, para cristãos de Corinto, na mesma dispensação que vivemos, né, que é a igreja. Alguns dizem que Mateus 19, verso 9, se aplica para o crente de hoje, caso seja traído, ficando livre para um novo casamento. Pois já que no Novo Testamento não deu nenhum parecer, podemos entender que isso aqui, Mateus 19, prevalece para nós em caso de traição conjugal, sendo uma exceção para um novo casamento. Alguns também interpretam 1 Coríntios 7, verso 15. Lá diz: Mas se o descrente se apartar, aparte-se, porque neste caso o irmão ou a irmã não está sujeito à servidão. Servidão aqui é interpretado por alguns como se, no caso do crente for abandonado pelo descrente, o crente está livre para casar com outro. E outros dizem que o texto não fala nada de que pode casar de novo. Apenas diz que está livre da servidão. Está livre do jugo do marido descrente que abandonou o cônjuge crente. Cabe interpretação. Existem alguns pontos de interrogação acerca do divórcio e o segundo casamento. Por exemplo, uma pessoa que veio para o Evangelho num segundo casamento. É válido ou não a questão bíblica sobre o assunto, ou só se aplica para cristãos? Essa pessoa estará em adultério? Alguns dizem que a Bíblia diz que aquilo que Paulo disse: Deus não leva em conta o tempo da vossa ignorância. Atos 17:30. Sendo assim, e que essa regra passará a valer a partir do casamento, quando ele se converteu. Então só será válido a partir do momento da conversão, ou terão que se separar? Seria estranho a pessoa vir para o Evangelho no segundo casamento e ter que desfazer a família? Às vezes já tem uma família formada, com filhos. Seria estranho. A Bíblia não dá parecer sobre isso. Então, para resumir, o casamento é algo sério diante de Deus. Não é algo para ser feito para um certo momento e depois dissolvido de qualquer forma para ir com outro. Eu li no livro que o casamento é igual ao purê de batata, que é a fusão de leite com batata. Se a pessoa se arrepender de fazer purê, não tem como separar a batata do leite. Da mesma forma, o casamento é a fusão, uma só carne, dentro do casamento, separado pela morte. Não tem como ser dissolvido em vida, a não ser por infidelidade conjugal, se a pessoa considerar Mateus 19:9. O que Deus uniu, não separe o homem. Então, se a lei humana for diferente da lei de Deus, a lei de Deus é quem prevalece. Então, no meu ver aqui, há uma exceção para o novo casamento em caso de infidelidade conjugal. Então, acerca dessa questão, que vai muito mais profundo do que eu falei aqui, que foi de forma resumida, né, dá para ir com mais profundidade, mas como é um vídeo resumido, né, deu para compreender. Existem alguns pontos de interrogação e mais algumas análises, né, que eu não fiz aqui, mas aqui mesmo resumido deu para ter uma base. No meu ver, abre apenas. Tudo que foi falado sobre casamento aqui foi para cristãos e para judeus, né? Né? Judeus que serviam a Deus, né? A exceção aberta é em caso de infidelidade conjugal de qualquer natureza, como traição, pornografias, nesta condição. Então é isso aí, então. Obrigado a todos e até o próximo.